Tarumatan dua kato deklarasaun ne hafu in Parlamento Nasional aprova orsamento zara la Stadu tinan rihun 2020 resing ida iha Parlamento Nasional sabado semana ne. Chefe governo afirma ho pandemia COVID-19 afeta tebes ba economia, inclui durante ne governo laudet ho dotasaun orsamento temporario. Tamanema ko akarak loro itav governo constitucional ne alara. Agradece Parlamento Nasional, panai deputado Siroto nebe o paciência, o dedicação tomak apoia para que o UNITA aprova Orçamento Geral do Estado para 2021. O governo resiste à preocupação roto, deve a deputada Cira apresenta durante tempo deve a discussão Orçamento Geral do Estado 2021. Ami promete kata sira nebe precisa dia ami espera kata ka pele hariku filafale orsamento geral do estado nebe tinan oin orsamento geral do estado 2022 tinan oin selor maena para que tempo ba tempo ita aprende ho itania experiencia aprende ho desafio ser nebe ia no melhora na fatin para por un lado hadiah itu nih ekonomi, mas pro otro lado dele garanti sustentabilidade recursos itu ane BIT lilo recursos finansiers. Mas ki bancada CNRT la participa ia debate orsamento zara la Estado tinan rihun 2020 resin ida, mai be Parlamento Nasional aprova ona ho votos a favor hat nulu resin hat, kontra zero abstenção zero. Celestina Teles, Elugayu, ZMN.